hora do show. É hora do gameplay, porra. Caralho, esse caminhão parece mais uma moto que um caminhão. Dá uma olhadinha depois, Alex, o barulho que esse trem faz. Olha o barulho. Meu caminhão. Alex, tem parece mais uma moto, Alex. Caminhão. Barulho peidando. Hã? Esse tráfego do jogo é muito bom, né? Meu Deus. Alex, você elogiando o tráfego do jogo? Eu acho uma grande bosta. Eu prometo que eu vou dirigir na moral, hein, velho. Aí passa 2 segundos. E depois passa 2 segundos e eu tô lá na moral, estrada. Falei, tô dirigindo na moral, sentei a carreta na traseira do carro manco aqui. Ai, meu Deus. Eu sempre falo que acontece isso comigo. Eu falo que eu vou dirigir na moral. Primeira reta, eu tô cortando gira 120 mil por hora. Acabei de arrebentar o carro aqui na traseira. Ai, meu Deus. Nossa, o freio desse caminhão é muito ruim, meu Deus do céu. O nome dos caminhões aqui é só o freio, cara. Tá dando pau, já. Vou dar um freadão aqui. Vai dar. É gasto a vida do carro. Isso é geralmente que isso acontece. Aumenta a pressão desse freio. Freio de bicicleta é bom, velho. Não faço. Por que você empina vai morrer. Por que você vai empinar e vai morrer. Não vai ter muita macaquice. Não vai ter muita macaquice de bicicleta, velho. Você comportava como um homem decente. Bastante. Nem empinava ela também? Também. Eu não. Sempre se forma comportado. Primeiro que eu tinha um medo de arregaçar minha cara na parede. Não. Esse morro da casa da minha avó. Correndo igual um desci. Cheio de carro. Caísse no caixão na hora. Você tá gravando já? Eu já. Histórias de. Moleque, eu subi no morro aqui, moleque. O caminhão tá aparecendo, tá dando umas peitadas. No litoral, viado, qual foi? Ah, velho. Sempre quando chega nesse túnel aqui, bota em velocidade, 35 km por hora, sempre estamos lá no rabo. Viado, sabe o que eu quero que o litoral aconteça?
exploda. Vai pra frente, tá vendo? Sai. Gente, olha que freio horroroso desse caminhão, pelo amor de Jesus. Freio meia hora, né? Adivinha quem que a gente abasteceu o caminhão? Vai. Eu que comprei o caminhão de outro, já veio. O caminhão não tem nada de combustível. Eu tô andando só com giro lá em cima. Queimando uma caralhada de diesel. Pra achar um poço aqui. Além de não achar um poço, eu devia me passar direto ainda, pra completar. Entrada. É óbvio que vai dar um retorno mais forte do que vai vir agora. Tô passando uma estrada de terra. Aí daí eu fiz um retorno fazendo um L na carreta. Deixa eu ver se eu sou bom. Nossa, olha a rua como é que tá, moleque. Porra de rua é essa? Eu tô numa rua aqui que só passa a minha carreta. Também. Aposto no mesmo lugar que eu. 152. Oi? Tá na 152? Não faço ideia. Eu vou passar perto da plaquinha aqui agora. Ela também. Pelo que você falou, tá numa estrada boa, tá no litoral. Aí eu sei, pra mim é onde eu tô. Aí vem falar, tem uma estrada que só passa em minha carrinha, quem sabia onde você tava. E é lugar pra dormir mais pra frente, mais busca. Sei não. Vamos ver. Eu tô chegando realmente perto de onde dormir aí. Eu também. Então só junto comigo, você pegou uma entrega pra tua? Foi isso? Não. Ah, tá. Peguei um baú. Essa estradinha aqui é da hora, hein, cara? Da hora mesmo. O meu tá ficando de frente. Até agora não tem farol. O meu tá ficando de dia. Já passou no lugar de dormir? Já viu que é uma bosta. Passa isso aí, moleque. O lugar de dormir é a porra de um barracão, viado. Também não tá certo. Tá andando caprichando pau ou tá andando no limitezinho? Tá andando 56 aqui. Tô caprichado, velho. 56 km por hora? Milhas. É, milhas. Nossa, tá no pau, hein? Tô 35. Tô no finalzinho dela aqui, tô metendo o pau já. Começando a falhar aqui, mas a saída já foi ali, ó. E eu, como sempre, fazia um pau na saída, porque. Moleque, eu vi a saída de duas rodas, moleque. Eu não consegui frear, viado. Parou na placa de stop, não? Claro que não, né? Não, moleque, você fez um negócio duas horas que a câmera não conseguiu parar, você não faz nem a placa de stop. Seu combustível acabou. O caminhão acabou de parar, moleque, o combustível acabou. E agora?
andar aqui um pouquinho. Só por andar. Melhor caminhoneiro VR. Viado, tava tranquilão essa aí, viado. Eu falei, essa aqui vai. Já pensei o caminhão no meio da grama aqui do outro lado. Aqui, liga pro assistente lá. Acabou a gasosa, cara. Oi. Isso aí é uma sacanagem, viado. Tava dando um pau ali, viado. Ah, essa foi triste, velho. Essa foi triste, velho. Amassa o cu. Também eu vou de 20 para a presa, velho. Ai, que triste. Ai, como burro eu abastei esse caminhão. Bora. Me atrasei em uma hora, Léo. Eu sou um cara que tá com minha atrasa, velho, que eu vou fazer essa viagem aqui no pau. Tô passando de lá, do lado de um poço, se eu tivesse um pouquinho mais de combustível. Você tá no posto perto da entrega? Não, eu tô em pressa, eu acho. Essa segue mais perto, é que eu tava na pressa. Em vez de ele ir pro posto mais perto, né, ele vai pra uma cidade. Ou em vez de abastecer meu caminhão com uma garrafinha de diesel ali. Trazer um combustível dela. Faz o mais complicado. Olha, tem uma piscada pro caminhão aqui, o caminhão respondeu a piscada de farol, né? Me senti lisonjeado. Tem uma piscadela. Dá uma piscada de caminhão que vai vir nessa direção, né? Então alguém vai dar uma piscadinha também. O caminhão dá piscada quando eu meto o farol alto no zóio dele. Sim, exatamente. Eu só ando farol quando você pisca o farol. Eu sou cego, não enxergo nada à noite nesse jogo. Mas ele, eu acho que ele pisca exatamente porque eu tô piscando com um farol alto, que é Jota. Se eu não me engano. Não, eu sabia disso, eu sou cavalo.